Eu tive a ocasião de ouvir todas as comunicações que foram proferidas por todos os líderes partidários e de ter registado todo o seu conteúdo. Quero dizer sobre a comunicação que foi efetuada pelo seu secretário-geral do Partido Socialista, que registei com satisfação, o sentido de responsabilidade que ela encerra. Tudo o mais, a concretização do que quer que seja, caberá ao Governo, que ainda não existe, e, portanto, quando existir, ele dará essas respostas em tudo aquilo que seja os termos e a concretização de comunicações que foram proferidas por todos os partidos e, em particular, pelo maior partido da oposição, no pressuposto de que o Governo será formado pela Aliança Democrática. Todas as questões que tiverem a ver com o exercício da atividade do Governo serão tomadas quando houver Governo, comunicadas e explicadas nessa circunstância.